António Cardoso, tenho 57 anos, sou panificador de padaria, moro em Fales, no mar. João Guimarães, trabalho na empresa há 3 anos, tenho 58 anos e sou mecânico. Sebastião Souza, tenho 33 anos, sou natural do Porto. Sou cantoneiro de uma empresa. Tenho 2 filhos e sou casado. Sou Armando Rocha, tenho 39 anos, sou casado, tenho 2 filhos, sou motorista, pesados. Olá, eu chamo-me Pedro Paiva, sou de Valongo, tenho 29 anos e sou criador na Lipor. Separo todo tipo de embalagens plásticas e metálicas para reciclagem. José Pereira, 50 anos, manobrador de máquinas. Chamo-me António Ferreira, sou tratorista, trabalho na agricultura e faço serviços prestados.